Atenção! Olhando para aquela câmera, Jueguin. Soletre Guaraná! Guaraná. Bora! H. Para cinco ali. É para cinco, vai. Ali, para cinco. Olhe para ali, vai. Para cinco, olhe para a câmera. A cinco é essa, é ter o número 7 nela. Pronto, vamos lá. H. Bora, meu filho. Ah, hein? Bora! Guaraná! Guá!